E aí galera do YouTube, só de boa com vocês? Mais uma vez com o Redmi 8A aqui galera, estarei testando a nova atualização, beleza? Vai estar rodando ultra FPS alto, vamos ver o desempenho aí, se tá melhor ou pior. Nos testes passados galera, no ultra FPS alto, dava umas travadas feias, hein? Vamos ver agora, beleza? Espero que geral goste do vídeo aí, não se esqueça de deixar o seu like no vídeo, se você é novo aqui, se inscreva no canal para não perder os próximos testes, beleza? Sempre trazendo celular novo para vocês aqui. E galera, fui galera, no final do vídeo eu volto com a minha opinião, bom vídeo para vocês.
O que eu achei, galerinha? Eu achei o desempenho muito melhor, galera. Tá rodando bem mais liso, sem travamentos. E, galera, se você assistiu até aqui, espero que tenha gostado aí. Não se esqueça de deixar o seu like. Se você é novo, se inscreva no canal. E fui. Falou. Até o próximo vídeo.